Seu Tico Leonel, eu queria pedir a mão de Quinota em namoro. Te dei a minha mão, você largou. Te dei meu coração, desperdiçou. Será que foi o vento que bateu? Você voou. Te dei a minha mão, você largou. Te dei meu coração, desperdiçou. Será que foi um vento que bateu? Você MG2, oferecimento Resato. Conheça Independência Residenciais e Grupo Candelária. Carinho e respeito sempre. Praça do Riachuelo, no centro de Juiz de Fora, muda de nome para Claude Smith Rianne. Cercada há quase 6 meses, as intervenções no espaço devem começar na próxima segunda-feira. Cadastro eleitoral, faltando uma semana para o fim do prazo para regularizar a situação a tempo de votar esse ano, o feriado foi de plantão em cartórios da região. A gente fala disso e muito mais ao vivo na TV e também pelo G1 Zona da Mata. Fica com a gente que o MG2 desta quarta-feira já está no ar. Boa noite. Cercada há quase 6 meses, a Praça do Riachuelo deve começar a passar por reformas na próxima segunda-feira. O recurso para a obra e a ordem de serviço para o início dos trabalhos, anunciados em novembro do ano passado, foram oficializados essa semana.